Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Kátia Gomes e começa agora o STJ Notícias. No programa de hoje você vai ver absolvido homem condenado por estupros que ficou 12 anos preso injustamente. STJ invalida a delação de advogado que violou o sigilo profissional. E mais, simples demora no atendimento bancário não gera dano moral presumido. O STJ Notícias está no ar. 12 anos. Isso mesmo. Esse foi o tempo que um homem passou na prisão por vários crimes que não cometeu. Somente agora, com a decisão da quinta turma do Superior Tribunal de Justiça, ele conseguiu provar a inocência e sentir novamente o gosto da liberdade. Vamos conferir na reportagem de Jéssica Castro. O homem foi condenado a mais de 170 anos de prisão por ser apontado como autor de uma série de estupros cometidos em situações parecidas no estado de São Paulo. Ao STJ, a defesa alegou que as condenações se basearam somente nas palavras das vítimas e em reconhecimentos induzidos. A quinta turma observou que as condenações foram, de fato, baseadas unicamente na palavra das vítimas, que reconheceram o acusado por foto e pessoalmente, mas sem observar as regras legais do reconhecimento e em declarações de policiais sobre o envolvimento do acusado em outros crimes semelhantes. Considerando essas circunstâncias, os ministros anularam os reconhecimentos realizados em quatro dos doze processos em que o homem foi condenado. Nos outros oito casos, as condenações já haviam sido revertidas após exames de DNA comprovarem que ele não era o autor dos crimes. O relator, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, apontou que em um dos processos houve falha no procedimento de reconhecimento criminal e que nas outras três condenações houve principalmente falha da própria investigação, com verdadeira perda de uma chance probatória devido à não produção de provas essenciais para a elucidação dos fatos. Assim, para o relator e para os demais ministros do colegiado, apesar da relevância da palavra da vítima em crimes sexuais, não é possível manter a condenação com fundamento em reconhecimentos viciados e desconstituídos por meio de prova pericial que não identificou o perfil genético do condenado nos materiais coletados das vítimas. Mesmo sob investigação, advogado não pode violar sigilo profissional e fazer acordo de colaboração premiada. Foi o que decidiu a sexta turma. O colegiado anulou a colaboração do advogado, as provas e as denúncias decorrentes dela em ação penal contra a empresa de transportes coletivos Pérola do Oeste, para a qual o advogado trabalhava. O Ministério Público do Paraná investigava a existência de associação criminosa para fraudar licitações de concessão do serviço público de transporte no estado. Segundo o processo, o advogado Sasha Reck celebrou acordo com o Ministério Público do Estado depois de ser denunciado e preso em 2016. O acordo deu suporte a novas investigações e foram adicionados à denúncia os nomes de dois ex-administradores da empresa, os quais recorreram ao STJ. Para anular a colaboração do advogado. Para o relator do caso, o ministro Sebastião Rei Júnior, a quebra do sigilo profissional do advogado para atenuar a sua própria pena em processo no qual ele e o cliente figuram como investigados. Não está autorizada pelo Código de Ética da Advocacia e pode colocar em fragilidade o amplo direito de defesa. Ainda segundo o ministro, isso só é possível no caso de grave ameaça ao direito à vida, à honra ou quando o advogado for afrontado pelo cliente e em defesa própria tenha que revelar segredo. Porém, sempre restrito ao interesse da causa. Desta forma, por maioria, a sexta turma estabeleceu que é inadmissível a prova proveniente de acordo de colaboração premiada firmado com violação do sigilo profissional de advogado. Assim como na reportagem que acabamos de ver, muito provavelmente você já viu notícias por aí sobre acordos de delação ou então de colaboração premiada. Será que existe diferença entre delação e colaboração? Vamos descobrir aqui no telão. Então, ao pé da letra da Lei das Organizações Criminosas de 2013, a expressão utilizada é colaboração premiada, que substituiu o termo delação premiada, que era o que valia na nossa legislação. Mas no popular se tornou mais comum falar em delação premiada. Bem, seja a delação, seja a colaboração, o que importa é que existem várias regras para um acordo ser fechado com um investigado ou réu que decida reconhecer seus crimes e ajudar nas investigações em troca de benefícios que podem chegar à extinção de uma pena imposta. Mudando de assunto, vamos falar agora de fila de banco. Você sabe o que fazer quando a demora é excessiva? No STJ, os ministros da segunda sessão decidiram que o simples desrespeito ao tempo máximo de espera fixado em lei específica não dá ao consumidor o direito de ser indenizado sem a necessidade de comprovar o dano moral sofrido. A segunda sessão do STJ no julgamento do tema 1156 estabeleceu por maioria de votos a tese de que o simples descumprimento do prazo estabelecido em legislação específica para a prestação de serviço bancário não gera por si só dano moral in re ipsa, que significa dano presumido. O recurso analisado teve origem em incidente de resolução de demandas repetitivas julgado pelo Tribunal de Justiça de Goiás, que entendeu que a demora excessiva no atendimento bancário, quando não observados os prazos previstos em lei municipal, configuraria dano moral por defeito na prestação do serviço, cujo prejuízo seria presumido por gerar perda do tempo útil do consumidor. A análise do repetitivo no STJ contou com a participação, como a curiae, da Federação Brasileira dos Bancos, do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, do Instituto Brasileiro de Política e Direito do Consumidor e também da Defensoria Pública do Paraná. A relatoria foi do ministro Vilas Boas Cueva, que considerou ser inegável que o tempo é um recurso valioso, mas destacou que a simples demora por si só não gera obrigação de ressarcimento por danos morais. Para o ministro, é papel do consumidor que espera atendimento em banco demonstrar qual é efetivamente o prejuízo que está sofrendo e se não seria possível buscar alternativas para a solução da demanda, como caixas eletrônicos e serviços bancários pela internet. Vilas Boas Cueva, cujo voto foi o vencedor no julgamento, pontuou que admitir o dano presumido nas diversas hipóteses em que é possível a demora no atendimento bancário representaria uma onda de ações judiciais com base no suposto direito à melhor utilização do tempo livre, o que é, segundo o ministro, algo que depende de análise de cada caso a respeito da extensão do dano. E aí, quer entender melhor quais são os direitos e os limites atuais envolvendo o tempo de espera em fila de banco? Vamos conferir com a advogada Simone Magalhães, especializada em direito do consumidor e regulatório de alimentos. Existem algumas leis em âmbito municipal ou estadual disciplinando o tema, são as conhecidas leis da fila. Essas leis trazem um prazo máximo em que o consumidor pode ficar esperando ele na fila do banco para ter aquele atendimento presencial. O Código de Defesa do Consumidor não estipula um prazo máximo para atendimento, afinal de contas, o Código de Defesa do Consumidor é uma legislação geral. Mas é claro que ele traz vários parâmetros que nos faz compreender que se o banco ele impõe ao consumidor esperas excessivas, ele deve responder pelos danos causados. Apesar de que recentemente foi fixado o entendimento pelo Poder Judiciário de que não cabe dano moral presumido em relação à espera excessiva em filhas de banco, isso não quer dizer que não há dano moral. O que há, na verdade, é a necessidade de que o consumidor comprove. Comprove tanto os danos materiais, quanto os danos morais decorrentes daquelas esperas excessivas que são impostas aos consumidores. Então, consumidores, para que vocês tenham o direito de ter a reparação pelos danos que vocês sofreram, é importantíssimo que vocês façam comprovação de toda essa situação. Guarde ou tire foto daquela senha que tem ali o horário, tire foto da agência bancária, faça comprovação dos prejuízos que vocês tiveram. Isso é extremamente importante para que vocês tenham a reparação pela demora excessiva nas filas dos bancos. Ministério Público não pode ajuizar a ação para tentar impedir a cobrança de imposto, mesmo que esse tributo tenha sido declarado inconstitucional pela Justiça. A segunda turma do STJ julgou a ação civil pública na qual o Ministério Público do Rio de Janeiro buscava impedir que uma concessionária continuasse cobrando dos consumidores a alíquota de ICMS de 25% aplicada sobre as contas de energia elétrica. Segundo o MPRJ, a alíquota já havia sido declarada inconstitucional pelo órgão especial do Tribunal de Justiça do Estado. A ação foi extinta sem resolução pelas duas primeiras instâncias, e em recurso especial, o Ministério Público do Rio de Janeiro alegou que tentava assegurar tratamento igualitário a todos os consumidores, inclusive aos que não ajuizaram a ação contra a concessionária. Foi defendido que, como a matéria teria implicações no direito do consumidor, estaria justificada a legitimidade do órgão no caso. O relator no STJ, ministro Afrânio Vilela, apontou que, ainda que haja o objetivo de dar efetividade ao julgado que reconheceu a inconstitucionalidade do tributo, fazendo cessar a cobrança, o processo tem natureza essencialmente tributária, o que afasta a legitimidade do MPRJ para ajuizá lo de acordo inclusive com o entendimento firmado pelo Supremo Tribunal Federal em tema de repercussão geral. A segunda turma seguiu o entendimento do relator e negou o provimento ao recurso especial. E a INSS não precisa de ação autônoma para cobrar do Estado o ressarcimento de honorários periciais antecipados. Vamos conferir o entendimento da segunda turma do STJ. O colegiado considerou desnecessário o Instituto Nacional do Seguro Social ajuizar a ação autônoma para cobrar que ente federativo faça o ressarcimento dos custos de perícia pagos pelo INSS nos processos em que o beneficiário da justiça gratuita tem pedido julgado improcedente. No caso analisado, o Tribunal de Justiça de São Paulo indeferiu o pedido do INSS para o governo paulista ressarcir os honorários periciais antecipados pela autarquia em uma ação de acidente de trabalho com pedido julgado improcedente, em, em que a assegurada tinha direito à justiça gratuita. Segundo o acórdão, o INSS deveria ajuizar a ação autônoma de ressarcimento contra o Estado. No STJ, o recurso especial do INSS foi parcialmente promovido pela segunda turma, que determinou ao Estado de São Paulo o pagamento em definitivo dos honorários periciais adiantados. Para este advogado, especialista em direito previdenciário, esse entendimento da corte vai ajudar na redução da morosidade nos processos previdenciários. Hoje, um dos maiores problemas que a justiça tem é a morosidade. Muitos processos, às vezes, têm prazos, são contados em dias úteis, e é outros incidentes em si que vai tendo essa morosidade. E, com esse efeito, via de regra, o INSS, ele não necessita de uma ação autônoma para estar discutindo as verbas de honorários dos de um próprios autos, e ele já pode fazer essa cobrança de imediato, com base nesse julgamento do STJ. De acordo com o relator do caso, ministro Afrânio Vilela, a segunda sessão do tribunal fixou em 2021 tese repetitiva, estabelecendo que os honorários periciais antecipados pelo INSS em ações de acidentes de trabalho configuram despesa do Estado quando os pedidos forem julgados improcedentes e a parte que perder for beneficiária da justiça gratuita. O ministro observou também que, segundo o acórdão repetitivo, o fato de o Estado não ser parte no processo não impede que ele tenha de arcar com o pagamento definitivo dos honorários do perito judicial, pois a responsabilidade do ente federativo resulta da sucumbência da parte beneficiada pela justiça gratuita. Anulado o julgamento que fixou indenização de cerca de R$ 2 mil reais para vítimas de falta de água após tragédia de Mariana. Entenda o que foi decidido na segunda turma. O Tribunal de Justiça de Minas Gerais, sob a sistemática do Incidente de Resolução de Demandas Repetitivas, IRDR, fixou indenização por danos morais no valor de R$ 2.300 para as vítimas do rompimento da barragem do Fundão. Elas tiveram interrupção no fornecimento de água em razão da tragédia ou questionaram a qualidade da água após o restabelecimento do serviço. A instauração do IRDR foi solicitada pela mineradora Samarco, ré na maioria das ações ajuizadas pelas vítimas. O Ministério Público de Minas Gerais e a Ordem dos Advogados do Brasil questionaram, no Superior Tribunal de Justiça, a decisão do TJMG enquanto as vítimas alegaram que a indenização tinha valor irrisório e deveria ser revista. A segunda turma deu provimento ao recurso especial para anular o acórdão do Tribunal Mineiro. O relator, ministro Herman Benjamin, pontuou que o TJMG adotou o sistema causa-modelo, no qual há apenas a definição de uma tese, sem análise do mérito, de processos específicos representativos da controvérsia, assim como ocorre no sistema de causa-piloto. O ministro destacou ainda que o Código de Processo Civil de 2015 adotou como regra a sistemática da causa-piloto para julgamento de incidente de resolução de demandas repetitivas. O relator explicou que este sistema só é permitido pelo CPC 2015 em duas hipóteses. Quando a parte desiste do único processo selecionado como representativo da controvérsia, ou quando há pedido de revisão de tese anteriormente fixada em IRDR. O ministro comentou que o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, entendendo que os processos indicados pela Samarco como causas-piloto não eram adequados para o IRDR, deveria ter determinado que a mineradora apontasse outras ações em condições de análise, sendo possível ainda que o próprio relator do incidente tomasse a iniciativa. O relator afirmou que a participação das vítimas dos danos em massa. Autores das ações repetitivas constitui o núcleo duro do princípio do contraditório no julgamento do IRDR. E o STJ divulgou a lista de expositores habilitados para participar da audiência pública sobre penhora de imóvel alienado em execução de dívidas de condomínio. O evento vai ocorrer no dia 3 de junho, às duas da tarde, na segunda sessão do Tribunal. Os expositores que desejarem usar recursos audiovisuais devem encaminhar os arquivos digitais da apresentação para o e-mail que está aparecendo aqui no telão. Já quem não foi habilitado pode comparecer à audiência pública como ouvinte, inclusive encaminhando manifestações escritas para o mesmo e-mail. Mais informações você pode conferir no site do STJ. De um lado, uma dívida milionária de uma construtora. Do outro, uma empresa pública tentando receber esse valor. E no meio, um processo de recuperação judicial. A segunda sessão do STJ julgou um conflito de competência e definiu que cabe ao juízo da execução fiscal decidir sobre o bloqueio de valores da incorporadora. Uma construtora teve o plano de recuperação judicial homologado pelo juízo da 20 Vara Cível de Recife, Pernambuco, em novembro de 2021. Porém, meses antes, o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, DENIT, tinha ajuizado a execução fiscal relativa a multas contratuais em torno de 30 milhões de reais, tendo o juízo da execução, a 33 Vara Federal de Pernambuco, penhorado 60 mil reais nas contas da construtora, o que foi mantido pelo. TRF5. Desse acórdão, a empresa suscitou o conflito de competência no STJ. Sustentou que o juízo de direito da 20 Vara Cível de Recife, onde se processa a recuperação, teria competência exclusiva para decidir sobre as disputas que envolvem o patrimônio. O relator, ministro Ricardo Vilas Boas Cueva, fundamentou que o juízo responsável pela execução fiscal é que deve decidir sobre os bloqueios, pois o dinheiro não é considerado um bem de capital da empresa e, portanto, o juízo da recuperação não pode interferir nesse tipo de bloqueio. Por isso, o colegiado declarou a competência do juízo da 33ª Vara Federal da Seção Judiciária de Pernambuco e, por consequência, do Tribunal Regional Federal em âmbito recursal. Falando em execução fiscal, esse é o mais novo tema do Entender Direito. E quem vai contar mais para a gente sobre essa edição é a apresentadora do programa, Fátima Ochoa, que está aqui comigo. Seja bem-vinda, Fátima. Oba, Cátia, estamos em total sintonia aqui, né? Rosa, preto, cereja, tudo certo, tudo ok, né? Muito obrigada por ceder o espaço. E olha, é o seguinte, é uma alegria estar aqui com você, com o público aqui do STJ notícias. Então eu quero convidar todo mundo, viu, para assistir a esse debate muito bacana sobre o que é considerado pelo Conselho Nacional de Justiça como o principal fator de lentidão da justiça brasileira. Seguinte, Kátia, segundo números do CNJ, Conselho Nacional de Justiça, de 2022, de 80 milhões de ações em andamento. As execuções fiscais respondem por 34% do acervo pendente. Ou seja, de cada 100 processos em execução fiscal, apenas 12 foram efetivamente concluídos. A taxa de congestionamento provocada por esses processos é de nada mais nada menos que 88%, com um tempo médio de tramitação de seis anos e sete meses, até a baixa que é justamente a finalização desse trâmite aí processual. Kátia. Nossa, são números impressionantes, Assustadores, né, Fátima? né? Pois é, que faz desse um tema super relevante e atual para quem quer entender direito né, mais sobre o mundo jurídico. Né? Obrigada pela sua participação. Eu que agradeço, Kátia. Agradeço também aqui mais uma vez o espaço cedido. E é o seguinte: eu espero todo mundo para conferir. Não só este, mas todas as edições do Entender Direito, que estão disponíveis nos canais do STJ no YouTube e no Spotify. A gente se vê por lá, a gente se encontra. Então tá, até a próxima. Até a próxima. <laughs> Além da nossa responsabilidade em produzir uma comunicação acessível nos veículos do STJ, a linguagem simples é cada vez mais um compromisso de todo o tribunal. E uma das ações é a realização de palestras sobre a simplificação de linguagem no serviço público. Inclusive, todo esse conteúdo fica disponível no YouTube do STJ para quem quiser conferir. A palestra Linguagem Simples no Trabalho contou com a participação de servidores e colaboradores do tribunal. O evento foi uma iniciativa da Ouvidoria do STJ em parceria com o Centro de Formação e Gestão Judiciária, para ressaltar a importância de uma comunicação simplificada e objetiva em órgãos que prestam serviços públicos. O ministro Ouvidor do Superior Tribunal de Justiça, Rogério Schiette Cruz, realizou a palestra de abertura. Nós temos que encontrar um meio de manter uma linguagem técnica. Mas que, ao mesmo tempo, seja compreensível para todos aqueles que nos, nos ouvem, nos leem. As palestras destacaram como a comunicação efetiva pode facilitar o dia a dia profissional e também promover igualdade de acesso aos serviços públicos. Integrantes do Laboratório de Gestão Inovadora do Ministério da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos debateram a necessidade de uma mudança estrutural na escolha da linguagem usada, especialmente por instituições públicas. Uma linguagem complexa, ela provoca entrave de processos, retrabalho, perda de eficiência, principalmente quando a gente está atuando em projetos, em ações que dependam de, da comunicação com outras áreas. Às vezes a gente coloca muito a culpa no outro que não quer ler, mas o que, que a gente fez de diferente para que essa comunicação né, atinja o seu fim? O evento completo, com as palestras e também dicas sobre o uso da linguagem simples, pode ser conferido no canal do STJ no YouTube. E o STJ Notícias fica por aqui. Siga a gente nas redes sociais, YouTube e podcast do STJ. Até semana que vem. Tchau, tchau.